consciência se expande, a consciência se contrai, a consciência da cabeça entra e sai, a palavra, a consciência, a cabeça, a nossa existência, BNegão, Seletores de Frequência. Uma semente pequena, uma chave pequena, o primeiro passo. Primeiro passo. Salve, Fábrica Longa. Beleza pura. Boa noite, Rio de Janeiro. Demoramos uma semana, né? O negócio é o seguinte, só quero informar uma coisa pra vocês. Não pediram pra falar aqui. Quem tiver fim de levantar, dançar, até qualquer lugar, pode ficar à vontade que o preço é igual, tá? Me pediram pra avisar isso da diretoria da gerência até do lugar. Beleza pura, Rio de Janeiro. Seletores de frequência na área. Em casa. Demorando, mas chegando. Divertindo a guitarra, metendo bronca geral. Cheio. No baixo, no bruto. Uma nova geração. Você sempre soube fazer uma tipo acredito. Uma nova geração, uma geração. Mas não tem uma prova mistério. Iguais nós. É sério. O microfone. Daqui a pouco então me emprestado. Ponta de medição. Tudo pra todos os lados. Força importante. A força pra melhorar a pressão. Informação. Não prepara que já nos caneta. Direção. Linha chegando a rede. Tempo de trás. Tempo da curva. Apesar da visão do clima obscura da humanidade em geral. E eu fiz espiritual. Geral, dignidade, simplicidade, animais do norte, bruxo da qualidade. É uma falta de vontade, espalhada de discurso de truque. Transformar de virar essa situação. E na volta de da verdade, da acordo metemos. E na acordo vivemos e morremos. Alimentamos os mais pra aprender. Reconhecer a todos como irmãos. Não fazem mal com os outros não. Mas todos com sua missão. Uma missão. Submissão do fim da violência é quase que total. Perda de tempo, variativo. Meio sujeito, mas sistema de ativo é conseguir mudanças minimamente palpáveis. Praticamente apenas praticar o esporte mais popular da humanidade. Jogar palavras ao léu. Jogar palavras ao medo. Na minha, enquanto não mudarem os valores na área de todos. Eu disse todos, exploradores, todos, violentadores, violentados. Todo meio, todo caminho. Não sei se me entende, mas eu tô vendo a palavra de baixo lugar. Famíliado, eu não tenho oportunidade. O fogo mesmo que esteja menor. Retrofasmo, macrofasmo, porém. A intenção do movimento é centrar na esmata. Cada alimentar, lei da selva. O mais forte, destroça a capela. Passa por cima do mais fraco.
sinal. Corrente seca todo mundo, viver a qualquer custo. Estilo de vida legal que resultou nesse viagem que me sincero e hoje a humanidade. Esse fracasso, mas algo que eu falo não faço o que eu faço. Eu digo, isso pra quem eu faço, um povo que se chama hipocrisia. Como é do mundo claro, como é em Brasília. Big Black, do dedo na ferida. Antes de querer não vai se fugir. E não mandar a bola, se trata como se quiser. Dá uma visão, uma visão, uma visão, uma visão. Ciência, a combinação mais poderosa desse mundo. Somos realmente uma coisa só. O efeito mundo ele tá aí, provando, levando e trazendo o que há de melhor e pior. Plantamos e colhemos e buscamos aqui mesmo. Quando não seja dissimulado, mas está acontecendo. No centro de tudo, no centro da questão da preguiça, a falta de disposição para ganhar. Para delícia, só mata de mundo, seja o efeito da realidade. Família morta, vivo segredo. Eu preciso quebrar o regra daqui, sem a regra de mar. Confiança, sangue frio, seja pra voar. Cada um seu tempo, cada um seu caminho. Escolha separar de um não objetivo, destino ou não. Estamos no momento, nos faz como os dedos. Porém, no subconsciente, todos atentos. Fulminamentos ao ouvir o chamado. Eu não entendo nada, só tantos chegados fragmentos. Pra comer não, seguindo na missão. Acaba seguida pelo vento com a batida de fogo. Meu coração é exclusivo, só do meu senhor. Destino libertário, e não respondo mais, não sou frente dinheiro da matéria. Procuro me desvincular, cada vez mais desapegar. Usar somente o necessário pra passar. Pois quando menos se espera, lá vem mais uma despedida do planeta Terra. Nova visão, nova visão, uma visão, uma visão. O microfone também é o nova visão.